close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Fala, gente! Muito bem-vindo então a mais um vídeo aqui do canal. Tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje eu tô aqui no condomínio Velas da Marina e eu quero te mostrar essa linda casa mobiliada, decorada, que entrou à venda na carta de imóveis com uma ótima condição de pagamento. Essa casa aqui, toda essa mobília, toda essa decoração, você pode estar comprando em até 60 vezes para pagar diretamente com o proprietário. Vamos conhecer esse lindo imóvel? Vem comigo então, vamos lá. Olha só, acabei de entrar aqui. Aqui é o living da casa, tá? Aqui embaixo nós temos 4 ambientes. Aqui ela tem um pé direito alto, com esse lindo lustre aqui de cristal, dá uma olhada. Aí tem uns detalhes bacanas ali também, ó. Casa, ela é de esquina com uma área verde. Ela tem 450 metros de terreno, 356 metros quadrados privativo. Aqui então, nossa sala de estar. Ali atrás, nossa sala de jantar. Conseguimos fazer uma sala de jogos e a cozinha americana integrada aqui. E eu quero mostrar para vocês hoje esse lindo imóvel. Aqui é nossa lareira, toda revestida com pedra caxambu, prontinha. Ó, de cima a baixo. Olha que linda. Aqui nós temos também um ar-condicionado cassete, mais luminárias aqui de LED. Aqui nós temos um aparador aqui com espelho atrás, móveis de alto padrão, né? A casa foi toda feita com móveis sob medida. Vamos lá, vamos conhecendo mais desse belo imóvel. Aqui então é a nossa sala de jantar. 4, 8, 10 pessoas, lustre. Aqui, gente, é uma área verde, tá? Você pode, se quiser, optar mais pra frente. Tem essas palmeiras que são do jardim da casa. Pode se fechar com cerca-viva para deixar mais privativo o imóvel se você optar por isso, né? Não é caro e fica bonito também. Olha só. Ali é a nossa cozinha americana com uma ilha aqui toda em São Gabriel preto. Eu vou te mostrar ela detalhadamente. Só um pouquinho eu quero te mostrar essa parte aqui do fundo que ficou top. Ficou linda. Aqui nós temos outra televisão, uma estantezinha, mais armários, uma mesa de bilhar ou mesa de sinuca, não sei como fala na sua cidade. Ali nós temos duas cervejeiras ou duas adegas para vinho ou cervejeiras, né, que são elétricas. E aqui, meu cara, olha só, para você guardar aqueles belos vinhos, ó. Esses aqui é para deixar a mostra. Esse aqui é para você mostrar a imponência do seu vinho. Aí os outros mais baratos você bota ali dentro, né? Eu tô brincando. Olha só, vamos lá. Aqui então tem uma cristaleira aberta aqui, né? Legal esse detalhe aqui, ó. Olha só. Aqui sobrou um espaço. Se você quiser colocar uma piscina, tem como, tá? O terreno tem 30 metros de fundo. Então tem um espacinho que você colocar uma piscina. Aí todas essas portas e janelas aqui abrem, ó. Todas elas abrem. Aquela ali, inclusive aquela ali também do lateral, toda ela abre. E você pode estar então usufruindo da parte do pátio aqui do imóvel, tá bom? Vamos conhecer então a nossa cozinha. Vamos lá? Uma ilha de São Gabriel preto. Umas banquetas aqui. Luminária. Aqui, gente, olha só que interessante essa churrasqueira. Ela é uma churrasqueira elétrica, ó. Só botar carne aqui. Então ela vai girando automática. Aqui nós temos uma bifeteira também a gás, viu, gente? Linda, pronta, é só vir usar uma chapa, né? Deixa eu ver onde é que é o botão aqui, ó. Vamos ver. Deixa eu fazer funcionar aqui para vocês verem. Ó, olha aí, ó. Tá girando nossos espetos.
coloca a carne aí, fica assistindo, né, os gols do Grêmio ali na frente, ó. Tá conversando com quem tá jogando bilhar, tá conversando com quem tá olhando TV, tá conversando com quem tá na mesa de jantar e também tem acesso pra conversa lá na sala de estar. A casa é toda integrada, minha gente, olha só. Aqui nós temos um fogão cooktop, exaustor pronto, aqui nós temos uma torneira lindíssima. Olha só, você que não sabe, essa torneira aqui, ó, é pra você lavar a louça cantando. Tô brincando, gente. É uma torneira com misturador, né? Olha só, vamos lavar a louça cantando. Todo mundo lava a louça cantando, né? Aqui é a nossa torre quente, tá? Móveis sob medida em laca, lindos, bons. Aqui é a nossa geladeira, né? Não sei se é, acho que é uma side by side, sai gelo ali. Então, é um imóvel diferenciado. Aqui nós temos mais armários, tá, gente? Olha só, mais armários aqui. Bastante espaço, tem para trabalhar aqui na cozinha. Aqui é a nossa área de serviço, já com máquina de lavar, secar, o tanquinho. E os junkers aqui da água quente já tá pronto. Aqui ela sai pro pátio, sai lá pros fundos da casa. A casa não tem muito pátio, assim, porque é um terreno de esquina. E ela é uma casa grande, foi bastante construída, então, né? Vamos lá conhecer, então, os dormitórios. As partes privativas desse belo imóvel. Aqui embaixo tem uma suíte térrea, tá? Já te mostro essa daí. Deixa eu te mostrar primeiro o lavabo. Olha só. Aqui então tá o nosso lavabo. Olha só que vaso mais aerodinâmico. Diz que esse vaso aqui, ele diminui o odor. Tô brincando, não diminui nada. Olha só que linda essa torneira, gente. Olha só. Ó. A gente tem que ser feliz, né, gente? Temos que dar risada, né? Eu acredito e creio que aonde há felicidade, aí está Deus. Porque Deus não quer que a gente fique triste, Deus não quer que a gente vive uma vida emburrada, né? Então, trabalha sendo feliz, querido. Olha só, aqui então é a primeira suíte, aqui de baixo. E ele fez tipo um cinema, né? Uma sala de cinema, vamos supor assim. Aqui tem armários, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, bastante espaço aqui nos armários. Aqui no meio. Opa, aqui no meio é um espelho. Aqui mais um armário. Aqui está a televisão, então. Já vem com split, tá, gente? Aqui é o banheiro. Banheiro dessa suíte. Tá com box pronto, cuba sobre cuba. Móvel prontinho pra você desfrutar. Lembrando, gente, que esse imóvel está à venda e você pode comprar ele em 60 parcelas, uma entrada e 60 parcelas diretamente com o proprietário, gente. Isso mesmo, você pode comprar esse imóvel direto com o proprietário. Essa casa, mobiliada e decorada aqui no condomínio Velas da Marina. Vamos conhecer a parte de cima, mas antes, dá uma olhada aqui nesse pé direito, nesse lustre. Lindo, né, gente? Muito lindo. Olha só, vou chegar aqui na ponta, ó. Olha só. Detalhe da lareira. Olha o revestimento. Pedra mesmo, né? Imitação. Vamos lá. Aqui em cima temos quatro suítes. Essa aqui, então, é a suíte aqui da frente, virada pra frente da casa. Frente da fachada. Uma bela suíte, uma cama de casal. Olha só, três portas espelhadas. Aqui a gente tem uma sacadinha, ó, pra te mostrar. Olha, gente, as aberturas são de alumínio e elas são automatizadas, tá bom? Deixa eu ver se consigo abrir aqui, ó. Ó, aqui então, temos essa sacadinha aqui de frente. Tem que encostar aqui pra não bater a porta. Vamos lá então conhecendo mais. Os armários aqui são três, tá, gente? Ali é o banheiro dessa primeira suíte. Também já vem com split. Aqui, meu caro, é a segunda suíte. Olha só. Pronta. Cama de casal. As aberturas também são automatizadas. É o botão que abre lá. Você aperta o botão. Então as aberturas se abrem. Vamos lá então. Olha só, um armário também. Um, dois, três portas. Até vou abrir aqui para você ver.
o outro eu acabei não abrindo. Ó, bastante espaço ali no cabideiro. As gavetas ficam no canto ali. E aqui, meu caros, ó, aqui é o banheiro dessa segunda suíte. Beleza? Gente, olha só. Se vocês não me seguem, segue lá no Insta, Diego A4Imóveis. Tem muita coisa bacana que eu só vou postar lá. Inclusive, semana passada foi meu aniversário. E eu vou sortear um presente, um miminho, um presente, né? Não é nada muito caro, tá, gente? E eu vou sortear, algumas pessoas já comentaram. Vai na foto que eu postei sobre meu aniversário, né? E comenta lá, marca uma pessoa, segue, que eu vou estar sorteando no final do mês, tá bom, gente? Aqui então entrando na terceira suíte. Esse é o banheiro dela. Aqui então é uma cama de casal também. Vocês notaram que nós temos já três camas de casal. Olha só, aqui tem uma porta-janela, que ela tem uma sacadinha aqui pros fundos. Eu vou te mostrar depois, tá, gente? Olha só, guarda-roupa, 1, 2, 3. Olha que legal esse lustrezinho. Ele tem um detalhe meio preto, né, que vocês conseguem ver. Aqui tem um nicho, então. Essa aqui ela não tem televisão aqui, gente. Deixa eu abrir aqui o guarda-roupa pra vocês verem o tamanho também. Cabideiro. Essa gaveteira aqui já vem com split também. E agora, meu caro, por último, eu quero te mostrar a suíte principal. Essa ficou muito linda. E é um tamanho espetacular. Acabei de entrar nela aqui. Olha o tamanho dela, gente. Ela tem uma sacada pra lá também. Enfim, acabei não mostrando a sacada da outra, tá? Mas, olha só, vamos continuar aqui. Essa suíte, ela tem uma posição estratégica aqui, gente. Ela é toda virada para o norte. Como assim, Diego? O que é o norte? A posição solar norte, meu caro, é a posição do sol nascente. Então, essa suíte vai ser sempre clara, vai ter sempre sol aqui. Então, aqui nós temos uma cama de casal. Aqui tem uma janela bem grande, que eu acabei não abrindo, que eu vou te mostrar aqui por fora. Olha só. Aqui nós temos então essa sacada. Ó, falei de ponta a ponta aqui, olha só. Temos essa bela sacada aqui, as palmeiras que eu te falei. E aqui, gente, ó, é bonito que é bem iluminado aqui de noite, ó. Todas as palmeiras que foi colocada aqui, tá? Mas se o proprietário quiser, pode deixar mais privativo com uma cerca viva, beleza? Diego, essa suíte master não tem banheiro, eu não vi banheiro. Vamos tentar achar o banheiro aqui, gente. Olha só, interessante. Vamos lá. Eu tô aqui na ponta de cada quarto. Ali tá os armários, guarda-roupa, né? E o banheiro tá ali, meu caro. O banheiro tá aqui atrás desse vidro espelhado. Isso mesmo. Olha só, vamos abrir aqui comigo, ó. Ó, abrindo, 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 abrindo. E achamos a suíte. O banheiro da suíte. Um banheiro bem grande, duas cubas, masculina e feminina, um box, uma banheira de hidro com LED, um lustre bem bacana aqui, olha só. Aqui então, dois chuveiros também a gás, aqui tem a parte do vaso, olha só que interessante. E meu caro, a casa é essa daí, ela tá com uma condição incrível de pagamento, você pode estar comprando ela. Eu duvido, eu vou te fazer um desafio agora. Eu duvido que você ache no Brasil uma casa mobiliada, decorada, algum imóvel decorado desses que eu mostro, que tem essa condição, 60 meses para pagar direto com o proprietário. Se você gostou, se inscreve no canal, ativa as notificações. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana aí. Tchau, gente.